Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então, explicar aqui o que acontece aqui na nossa região, né? Eu acho que em qualquer região também aí do Brasil. Esse período muito chuvoso aqui que a gente tem, o que é correto, né? O correto é que a galinha tá no verde, né? Comendo no pasto. Porém, pessoal, tem algumas coisas que acontecem, né? Quando as galinhas ficam pegando umidade, fica pegando chuva, que não é bom, entendeu? Tem a questão de postura, a questão de saúde delas também. Então o correto é essa forma aqui, ó. Tem um galpãozinho fechado, entendeu? Sempre arejado, a gente deixa a lona assim um pouco aberto para manter o espaço arejado. Porém, esse período elas têm que ficar aqui presas, entendeu? Aí você sempre joga um verde para elas estar comendo, né? Junto com a ração, sempre aí abastecendo a água delas, né? E assim as galinhas mantêm uma saúde propícia aí a uma boa produção, né? E sem doenças também. Um pouquinho aí do nosso dia a dia aqui, tá bom? O tempo hoje tá fechado, viu? Olha aí como é que fica aqui, ó. E é isso aí. Forte abraço a todos aí. Tamo junto.